Hey guys, seja bem-vindo ao primeiro vídeo da série Labs. Então, essa série de vídeos que eu pretendo escrever e gravar é uma série bastante interessante que vai ser as brincadeiras que eu faço. Então, o Lab vem de laboratório, então seria uma espécie de laboratório em que eu faço minhas invenções malucas, em que eu tenho minhas ideias fora da caixinha e aí começo a implementar e aí eu começo a brincar com elas e a maioria das vezes eu sempre gravo um videozinho mostrando o resultado, posto nas comunidades e aí o pessoal fica curioso, interessado em querer saber como é que foi feito. Então eu vou começar a gravar essa série agora chamada de Labs, que é o nosso laboratório, em que a gente vai. E nesse primeiro vídeo, a gente vai então começar com partículas. Fiz uma brincadeira de partículas com nome, em que o mouse se aproximava das partículas e elas se afastavam e depois elas se agrupavam de novo. Então, eu vou mostrar essa brincadeira que eu fiz. E essa ideia de partículas surgiu justamente com o sistema de partículas que eu estava projetando, né? Que estava não, que estou projetando para a minha pequena Game Engine 2D, em que é o objetivo maior dessa Game Engine 2D é justamente mostrar que é possível fazer jogos em Canvas 2D utilizando o Chrome e a sua aceleração de hardware para ter uma performance igual ou próxima de como se você estivesse utilizando o WebGL. E eu resolvi investir nessa ideia, nessa brincadeira, justamente porque quando você vai aprender a programar jogos em JavaScript, pode ter certeza que a maioria que utiliza JavaScript puro, ou que a gente chama de Vanilla ou Vanilla JavaScript, utiliza o Canvas 2D e não o WebGL. Isso se não tiver utilizando um framework, uma ferramenta, uma biblioteca tipo Phaser, tipo o PixJS, e por aí vai. Bem, então, como eu falei, né, o objetivo de criar as partículas foi justamente para o meu sistema de partículas que eu estou terminando de projetar. E aí surgiu essa brincadeira que eu vou compartilhar aqui com vocês, certo? Então, se ligue no canal, inscreva-se para que você possa ser notificado das novas brincadeiras que eu, porventura, vou vir a desenvolver. E com certeza eu venho e faço algumas brincadeiras. Então, vamos começar aqui criando uma nova pasta aqui, em que eu vou chamá-la de Particles, né? De partículas. Particles. Vamos então aqui criar um arquivo aqui index.html. Vamos também criar aqui duas novas pastas, uma de CSS e outra de JS. Então aqui eu vou jogar dentro dessa pasta CSS um arquivo chamado main.css e aqui dentro vou jogar um arquivo chamado main.js. Bem, então aqui o que a gente vai fazer agora é o seguinte. Primeiro eu vou mais espaço para a gente aqui fazendo isso. Abrir aqui abrir um preview aqui para a gente visualizar melhor. HTML, cadê meu filho? Agora sim, ele deu foco aqui. HTML, cadê o exemplo aqui de autocompletação? Não vai mostrar não o exemplo.
É, vou ter que fazer do jeito antigo, então, porque ele não vai mostrar aqui meu negócio. Agora sim, ele mostrou minha autocompletação aqui. Então, vamos lá. Vamos escrever um título aqui. Deixa eu só puxar um pouco para cá. Depois eu faço o preview aqui de novo. Vamos fazer o seguinte, escrever um título aqui, colocar aqui particle, de partícula, vamos pegar e colocar aqui o nosso CSS, esse nosso CSS está aqui na pasta CSS, barra main.ts é o nosso arquivo, aqui vamos fazer o seguinte, vamos fazer ponto barra js barra main.js, que também é nosso arquivo. Pronto. Vamos adicionar um canvas aqui. Canvas. As dimensões. Vou usar umas dimensões aqui. Provavelmente de 640 por 480, será que essas dimensões vão estar boas? Ou eu posso utilizar? Não, na verdade, eu acho que eu vou utilizar a largura toda da janela, que aí é melhor para a gente trabalhar. É melhor. Então, eu vou deixar para configurar isso lá. Que mais? Vou deixar isso aqui. Vamos configurar então aqui o nosso CSS. Então, no nosso CSS, eu vou dizer que todos os elementos, o box size dele vai ser body box. O body box ele vai justamente especificar lá, permitir que os elementos ele tenha o tamanho da caixa, o mesmo tamanho, né? Então, vamos também dizer que a margem vai ser de 0, certo? 0 pixel e o padding vai ser também de 0 pixel. E, novamente, eu sempre gosto de utilizar isso, a questão do box sizing, porque aí ele também, na questão de padding, coisa e tal, quando ele for retornar a altura e a largura, ele já retorna a altura e a largura da caixa, incluindo esse cara aí, no caso do padding e coisa e tal. Então, vamos definir aqui o nosso body como sendo overflow, hind, que mais? Como position relative, como, opa, relative e como background, como sendo aqui. Eu resolvi utilizar o tamanho todo da janela para facilitar, porque senão eu vou ter que somar os offsets horizontal e vertical. Quer dizer, somar não, né? Subtrair da posição do mouse quando a gente for trabalhar, porque ele vai ter uma, se eu não deixar o canvas do mesmo tamanho da janela, eu teria que fazer isso, né, para poder pegar as coordenadas corretas, para poder fazer o ajuste de coordenadas, já que a posição do mouse é em relação à janela, mas o canvas ele poderia estar não na posição 00, mas sei lá, na posição em Y, sei lá, 50 ou 100, e o X ele poderia estar mais para frente ou mais para trás, e aí eu teria que ajustar isso. E para fazer esse exemplo simples, eu não quero fazer isso, eu quero deixar o mais simples possível. Então a gente vai trabalhar apenas dessa forma. Position relative, nem sei
porque eu vou fazer, porque já que eu não vou mexer em nada, eu nem poderia, nem precisaria fazer isso aqui, mas é uma questão de vício, né? Aqueles vícios que você tem de deixar tudo padronizado, tudo organizado dessa forma, então eu vou fazer aí só por isso mesmo. Vamos agora para o nosso main. Vamos fazer um alerta aqui para ver se o negócio já está fluindo ou se eu vou ter que abrir um navegador, porque eu estou no preview e às vezes não sei se esse preview vai funcionar da forma correta. Ixi, e eu não gosto muito do preview, embora ele faça os negócios aqui fluir. Vamos ver se ele está fluindo. Vamos ver se o preview está fluindo aqui. Escrevi alguma coisa no terminal. Agora sim, ele fluiu aqui. Vai ter, eu tenho que enfim para cá para ele fluir, porque senão ele não flui. Vamos fazer o seguinte, vamos ver se ele vai fluir quando eu fizer isso aqui, ó. Vamos fazer um const, fazer um canvas igual a document.queryselector e vamos obter o nosso canvas lá. Canvas. E vamos. Assim é muito ruim. Eu não gosto de fazer assim. Por causa... Vamos deixar o preview um pouco menor. Já que eu não vou usar ele agora. Deixei ele assim. Acho que assim vai dar para o que a gente quer fazer. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o canvas. Ponto. With vai ser igual a inner with e canvas.height vai ser igual a inner.height bem, ele não atualiza, então provavelmente, deixa eu ver, eu vou ter que vir aqui, não é possível que eu vou ter que pegar e fazer isso, abrir e fechar o preview de novo. É, e ainda não tá certo. Não gostei dessa ideia, não. Vou ter que abrir o navegador mesmo. Não vai ter jeito. Vamos abrir o navegador e deixar copiar aqui o caminho para que a gente possa. Aguenta aí que eu vou trazer o navegador pra gente aqui. Pronto, ele já tá aqui o navegador. Vou puxar o navegador aqui. Deixa eu colocar ele como omnipresente. Então vamos lá. É, o que a gente vai fazer aqui agora é muito simples. É continuar. Deixa eu pegar isso aqui. Abrir aqui o nosso. Ixi, o nosso console. Eu sempre gosto de estar com o console aberto. Certo, vamos lá então, vamos trabalhar. Vamos deixar isso aqui. Eu esqueci de uma coisa. E como eu coloquei ele aqui, eu tenho que. Deixa eu ver, ele tá sempre. No topo, não. Então vou fazer o seguinte para facilitar a nossa vida. Eu vou fazer isso. E aí ele nem permite fazer isso aqui. Então vamos lá. Assim eu vou. Fazer só o seguinte, perceba, deixa eu vir aqui, perceba que ele não ficou muito bom aqui a borda que eu coloquei, ficou muito pra cá. Então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, tirar três unidades aqui, tirar três unidades aqui, só pra gente ver como é que é a borda vai ficar. Agora sim, ó, tirou, certo? Ficou um pouco melhor, mais bonitinho. Pronto. Então agora vamos trabalhar? Vamos trabalhar. A gente já fez isso, vamos. O que é que eu vou fazer? Primeiro, vamos pegar algumas coisas que a gente vai precisar. Eu sempre, a gente sempre, a gente vai precisar do seguinte aqui. Eu vou precisar uma coisa que eu sei que eu vou precisar.
já trabalhar com partículas é do pi, e vou precisar também, já que eu vou calcular as distâncias, vou precisar também da função SQRT da classe MATH. Vou precisar disso. Se precisar de mais alguma coisa, a gente extrai depois. Vou precisar também agora também do render context. Então, render context. Precisa uma canvas. Ponto get context. E aí, context a gente vai trabalhar com 2D. Bem, agora a gente vai fazer o seguinte. Vamos fazer. Usar o render context e fazer aqui fill style. E vamos também fazer um render context.stroke style, colocar o mesmo valor. Eu gosto de fazer já isso aqui. E vamos fazer o seguinte: colocar aqui a cor branca, certo? E vamos também definir aqui um render context ponto font, vai ser igual a, vamos colocar aqui uns 31 pixels. Sempre prefiro os números ímpares primo, né? Até porque o único par que tem que é primo é 2. Não sei porque eu fui escrever aria, acabei escrevendo outra coisa. Então, é o que acontece quando você está falando, escrevendo, pensando ao mesmo tempo, às vezes mistura as ideias e você fica meio perturbado do juízo e faz aquilo que não deveria, ou escreve aquilo que não tem nada a ver. Então vamos lá, vou fazer, basicamente, vou recriar o exemplo da minha primeira brincadeira de experimento, que é com a palavra ali. Eu vou. Vamos ver como é que já está nosso ambiente aqui. Já está aqui aparecendo já li aqui. Eu vou fazer uma outra coisa também, que é a questão de medir aqui. Eu vou desenhar um retângulo só para ver as dimensões. Que melhor se ajusta, porque a gente vai manipular pixel a pixel a estrutura aqui. Então, para saber o tamanho do retângulo que eu vou obter, eu vou fazer um rendering ponto stroke rect, e vou fazer o seguinte: vou colocar aqui 50,1, 100. Acho que 100 vai dar 100,100. 100. Vamos ver como é que fica a situação agora. Quando a gente faz isso, dá para descer um pouco mais o retângulo. Ele ficou aqui, ó. Vamos descer um pouco mais esse cara. Vamos descer um pouco mais. Ele está na posição. Eu coloquei. O quê? Vou colocar na. Eu vou colocar. Quanto é que tá ali? Uns 30? Vou colocar uns 30 pra gente ver. Outra opção mais fácil, né? O cara é preguiçoso. Ele poderia fazer logo isso logo de cara. É clicar com o mouse, né? Obter a posição através do mouse. 30. Eu poderia simplesmente clicar aqui com o mouse, jogar o evento. Vou fazer logo isso porque eu vou ter que fazer isso mesmo. Mas não com um clique, e sim com um move. Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer isso logo. Vamos fazer isso logo com esse mouse. O X aqui eu vou atribuir o valor infinite. Primeiramente, então vai ser. Primeiro o valor de Y vai ser infinito. E o valor de X vai ser infinito. E o valor de Y também vai ser infinito. Então vou colocar infinite. E aqui eu vou colocar o radius, que vai ser o raio
do nosso mouse. Eu vou colocar o V100. 100 deve estar bom demais, né? Para a gente trabalhar. Beleza. Vamos fazer agora. Vou colocar aqui o window.dd, event list, né? Vou colocar mouse move function. E aqui a gente colocar aqui EVT de evento e mouse.x ponto x vai ser igual a mouse.x vai ser igual a EVT.x e mouse.y vai ser igual a EVT.y. A gente pode até utilizar agora o nosso console, console e EVT ponto, a gente quer o Y, sabe o Y, né? Então vamos colocar só o Y mesmo aqui, só para a gente ver a situação como está. Vamos ver aqui, olha lá, papapá, então aqui está na posição aproximada. Então eu acredito que uns 23 deve estar bom. Muito provavelmente sim. Tem as bordas lá que eu adicionei de 3 pixels. Mas eu adicionei do lado de cá, não aqui, não. Tô tendo, tá tudo bem aqui. Acho que 23 deve dar. Vamos colocar então. 23. 23. Então vamos lá. Vamos colocar então aqui 23. E... Pronto, ficou melhor, ficou melhor, muito melhor. Bem, então vamos lá. Vamos voltar ao trabalho aqui. Isso aqui já está funcionando. Vou pegar esse cara do mouse aqui, vou jogar ele mais para cima. Gosto de deixar esses negócios mais organizados, então vou mandar esse cara aqui para cima. Para atrapalhar aqui, e aqui eu vou fazer o seguinte: eu vou obter aqui. Eu vou fazer o seguinte: vou criar aqui um SX e um SY. Isso, o SX vai ser igual a 50, o SY vai ser igual a 23, que é justamente o que a gente acabou de fazer aqui. Ó. Esse aqui seria o nosso SX. Seria o source x e aqui o source y. Então, por que eu fiz isso? Porque a gente vai precisar desse cara para poder fazer a manipulação de pixel. A gente precisa usar o render context.getImageData. Então, vamos lá, const ImageData vai ser igual a render context.getImageData. E aí eu vou passar o SX, que é as coordenadas que a gente quer, o SY, e eu vou passar aqui a largura. A largura vai ser 100 por 100. Perceba que 100 por 100 seria 100 linhas por 100 colunas, certo? E isso daria um total de 10 mil pixels, certo? Então, imagine só uma imagenzinha como essa aqui. Cadê você? Uma imagenzinha como essa daqui. Deixa eu só atualizar aqui para poder sair esse negócio. Então, uma imagenzinha como essa daqui, ela comportaria 10 mil partículas, só que a gente não vai utilizar 10 mil partículas aqui, até porque isso iria pesar bastante se a gente fosse trabalhar 10 mil interações na hora que a gente fosse fazer a manipulação das partículas. Então a gente vai utilizar apenas isso daqui, certo? E aí a gente vai fazer alguns ajustes, algumas coisas bem legal. Então, mas vamos voltar ao trabalho, porque senão a gente vai demorar muito no vídeo falando e não vai fazer nada desse jeito. Então, deixa eu ver só se ele já está com autocompletação habilitada aqui. Perfeito. Então, imagem data, ele vai me retornar aqui um objeto em que eu vou ter as dimensões, a largura, né, que é 100 pixels de altura, e vai me retornar
um array que vai representar todos os pixels da imagem, certo? Então, 100 por 100 vai ser 10 mil, só que aí ele vai ter ainda, cada pixel ainda vai ter 4. Então, significa que cada pixel ele tem ainda, no padrão RGBA, certo? Números de 0 até 25, como ele está dizendo aqui. Certo? Então, o primeiro pixel ele vai. Então, cada pixel tem 4 bytes. Então, o primeiro pixel vai de 0 até 3. O segundo pixel vai de 4 até 7. O próximo pixel vai de 8 até 11 e por aí vai. Certo? Aí aqui a gente, se a gente fizesse um log, image data ponto data ponto length, isso vai nos retornar quantidade total, que é isso mesmo, ó, 40 mil. Por que 40 mil? Porque é 100 vezes 100, certo? Que seria 10 mil, como eu havia falado, vezes 4, que é cada pixel ainda tem 4 bytes. Então, vezes 4 dá 40 mil. Então, o array é de 40 mil elementos, certo? Bem, deixa eu só fazer o seguinte, que é isso aqui. Vamos voltar lá para o trabalho. Vamos. Então, vamos tirar isso aqui. Ah, o que mais? Então, a gente fez o image data. Vamos criar, então, nossa partícula, nosso array de partículas. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer particles. Vamos criar aqui um array de partículas. Vamos criar nossa classe logo também. Vamos fazer aqui o seguinte, type, e vai ser particle, e vai ser um array. Então, vamos criar aqui a classe, particle, ela vai ter o seguinte, vai fazer um construtor, em que ele vai ter o x, vai ter o y, vai ter o raio, e vai ter uma cor. A partícula vai ter uma cor que, por padrão, se ele não determinar a cor, a gente vai colocar a cor branca. Então, vamos colocar a cor branca. E se ele também não definir um raio, o raio vai ser o valor 3 por padrão. Então, aqui eu vou fazer o seguinte: vamos então só dizer aqui o que é cada coisa. Isso aqui tudo é um valor, é numérico. E esse daqui é uma string. Então vamos fazer o seguinte: a gente também vai ter que ter dois métodos aqui, um chamado update para atualizar a posição das partículas e um chamado draw. A gente poderia até usar render, né, para poder representar a renderização ou draw para fazer desenho, mas eu vou usar render só para poder fazer isso aqui de render context. E aí a gente vai fazer o seguinte, render context. Bem, então aqui a gente está, vamos fazer logo essa parte aqui. Então, render context.save, vamos salvar aqui, render context.store. Vamos também definir render.fill style. Vamos atribuir o nosso objeto color, que eu ainda não configurei. Vamos configurar logo aqui então. This.x igual a x. This.y igual a y, né? Que é o y. This.radius. Então, o raio, esse radius aqui, e
Tá faltando apenas aqui o this.color igual a color. E a gente vai precisar também da posição x de início, que vai ser igual a x, e a posição de y de início, certo? Que vai ser y, porque a gente poder voltar, né? Porque a partícula vai se afastar, mas para ela voltar, ela precisa saber qual é a posição que ela estava inicialmente. Então, essa vai ser a função de start x e de start y. Seria a posição de início e a posição de início no y. Então, posição de inicial em x, posição inicial em y. Bem, então vamos lá então. Então aqui já dá para a gente fazer o nosso color. Agora a gente vai fazer um render context, vamos desenhar aqui através do Begin Path e render context ponto close path. Tecnicamente falando, eu não precisaria invocar o close path quando eu faço um fio. Por que não? Porque internamente e automaticamente o JavaScript já faz isso para a gente. Ele já invoca o close path, ele já fecha o path quando eu invoco o fio. Só que tem um porém. Quando se você invocar stroke, stroke não faz isso. Stroke não invoca automaticamente o close path. Você tem que fazer isso. Então, por convenção apenas, eu já faço tudo isso, certo? Invoco aqui, embora no caso do fio, esse cara aqui não é necessário. Então, no caso de fio, esse cara aqui não é necessário. Por quê? Porque quando você faz fio, ele já faz isso daqui, certo? Vou deixar assim comentado, apenas para ilustrar que não é necessário, mas que se você quiser, você pode chamar sem problema algum. Eu, nas minhas brincadeiras, eu sempre chamo, certo? Não deixo sem chamar esse cara não, apenas por convenção e porque para mim fica internamente no meu cérebro bugado, como se eu não chamar esse cara, tem alguma coisa que não está certa, porque fica fora do padrão e eu gosto sempre das coisas bem padronizadas. Então, vamos continuar. Ponto render context arc. E aí a gente vai invocar aqui com as posições X, a posição Y, que é a posição que a gente vai desenhar. O que mais? A gente vai chamar. Detalhe: se você for fazer um game com partículas e coisa e tal, e as partículas não vão mudar o seu tamanho, por exemplo, ela sempre vai continuar no seu tamanho quando você cria ela inicialmente. Não é bom fazer dessa forma, como a gente está fazendo aqui, pela questão da performance quando você trabalha com muitas partículas. Porque o Canvas 2D, ele consome muito recurso quando você está fazendo operações assim, geométricas e coisa e tal. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode melhorar a performance trabalhando com um objeto de renderização off, né? A gente poderia trabalhar então com um off-screen canvas, por exemplo, para poder fazer isso. Bem, mas isso só se você fosse utilizar essas operações muitas e muitas vezes, muitas partículas e coisa e tal, e perceber que a performance caiu bastante. Então, sempre rode lá. O Chrome tem no DevTools dele a questão de performance, que sempre dá para verificar a performance e verificar também o percentual de chamadas lá, como é que está a situação. Se tiver muito pesado, você pode fazer isso. Eu fiz uns testes anteriormente, principalmente, como eu falei, né, minha pequena Game Engine 2D, ela serve justamente para eu poder fazer essas brincadeiras, esses testes de performance. E eu notei que quando eu estava trabalhando, por exemplo, com a parte de geométrica, né, de formas geométricas, utilizando esses métodos do Canvas 2D, a
performance, o consumo era alto, ficava entre 50 e 70%. Depois que eu fiz a otimização, ele usa 5, menos de 5%, às vezes fica em 1%. Isso por quê? Por causa de uma simples otimização. Olha só o tanto que caiu. Então, eu recomendo bastante que você faça otimizações, principalmente na parte que envolve essa parte de formas geométricas e matemáticas, porque o browser ele consome muito tempo fazendo essas contas todas aí e acaba impactando na performance. Bem, então era isso que eu tinha para falar, né? Não, não acabou o vídeo, não. Você achou que acabou o vídeo só porque eu falei era isso que eu tinha para falar? Não, era isso que eu tinha para falar sobre esse assunto. Mas a gente vai continuar com o nosso vídeo aqui. O que é que a gente tem aqui agora? O ângulo de início, que é zero, e o ângulo final, que vai ser o π. Por isso que eu falei que a gente ia precisar do π vezes 2, que é 2π, né? Representando um círculo fechado de 360 graus, ou apenas de 2π. Bem, o que mais? A gente fez isso. Vamos então para o método update. Vamos para o método update. Então, vem. Como é que a gente vai fazer esse camarada? Bem, então no método update, a primeira coisa que a gente vai verificar é se. Assim, é que a gente não fez uma coisa que a gente precisa fazer, a determinar a velocidade. Normalmente, o que a gente vai fazer? A gente vai deixar que a partícula defina a sua própria velocidade na criação. Como assim? Através de uma chamada randômica. Então, eu vou fazer assim: vel x vai ser igual a random. Eu não chamei aqui, então vamos colocar aqui o random. A gente não precisa ficar fazendo math.random, a gente vai apenas fazer o random. Então, random vai me retornar. Opa, que cachaça foi essa aqui, meu filho? É aqui embaixo. Random. Então, ele vai me retornar um número randomicamente, né, gerado entre 0 e 1. Então eu vou fazer vezes 13 mais 1. Opa, mais 1, isso aí não é mais, meu filho. Mais é agora. E vou fazer a mesma coisa para vel y, que é a velocidade em y. Certo? Bem, o que mais que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma outra coisa aqui, que é a questão do nosso update. Nosso update a gente vai fazer de acordo com o mouse. Então, quando o mouse ele tiver rodando aqui, peraí, deixa eu vir aqui. Quando o mouse estiver rodando aqui, então ele vai pegar a posição em x do mouse, vai calcular de acordo com a partícula, e a gente vai calcular o raio para determinar se ela está ou não nos limites que a gente precisa para ela funcionar, certo? Ficou confuso entender isso que eu falei? Não se preocupe, você vai entender daqui a pouco, na hora que a gente continuar a fazendo, né? Quando a gente continuar o exemplo aqui, você vai visualizar o que eu quero falar. Então, vamos fazer um delta x aqui. Bem, é nesse momento que vai entrar a parte de geometria analítica lá do terceiro ano do ensino médio, em que sempre os caras perguntam: mas onde é que eu vou usar isso? Eu estou estudando isso, eu vou usar isso onde? Vai usar isso aqui agora. Então, se você está no ensino médio do terceiro ano, na parte de geometria analítica, e não prestou atenção na aula, preste bastante atenção, porque é agora que você vai usar aquela distância entre dois pontos. Então, delta y vai ser igual a mouse.y menos. Aqui eu coloquei y, aqui não é y, aqui é x, meu filho. E aqui que é o y. Do y, pronto. Então já determinei isso daqui. Vamos encontrar a distância. Então a distância, o que é a distância? É a forma pitagórica, né, de determinar aqui. Distância vai ser igual a SQRT, né, que seria a raiz quadrada de delta x ao quadrado mais delta y ao quadrado. Então a gente vai utilizar delta x ao quadrado,
utilizando a estrutura de a sintaxe de exponenciação de potência, né? E fazer a mesma coisa aqui. Opa, eu coloquei vírgula aqui, aqui não é vírgula, aqui é mais delta y ao quadrado. Então a gente fez isso, levou ao quadrado. O que que a gente vai fazer? Perceba o seguinte. Perceba, vamos tentar fazer aqui. Deixa eu ver se dá para fazer isso aqui. Vou fazer isso aqui, tentar fazer isso aqui, ó. Agora, como é que eu vou fazer isso aqui? Acho que não tem como fazer isso aqui. Talvez tenha se eu fizer do outro jeito. Vamos ver se eu consigo fazer aqui. Ah, sim, agora acho que sai. Opa. Assim. Agora vamos fazer o seguinte. Ah, agora sim, garoto. Agora sim, saiu do jeito que eu queria. Tá pensando o quê? A gente faz o negócio acontecer. Opa. Pronto. Deixa eu só colocar aqui uns comentários para ele não zoar o nosso negócio. Pronto. Então, o que está acontecendo aqui? Então, vamos imaginar o seguinte. Aqui é um triângulo retângulo, então essa distância aqui, ó, é essa distância que a gente calculou. O delta x é esse cara aqui embaixo, o delta y é esse aqui, que é a nossa altura, certo? E a gente então tem aqui um triângulo retângulo. E o que a gente fez foi utilizar o teorema de Pitágoras para calcular a hipotenusa. Perceba que a hipotenusa é o que a gente chamou de distância, né? Que é a distância entre esse ponto e esse ponto aqui. Certo? Então, o que que a gente sabe no triângulo? Que a hipotenusa é o que tem o maior lado no triângulo retângulo. Então, a hipotenusa é o maior lado. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai utilizar essa ideia do maior lado para tentar calcular aqui a força que vai ser aplicada em x e a força que vai ser aplicada em y. Então, essa força, eu vou até deixar esse desenho aí, não vou apagar esse cara, não. Vou fazer então o seguinte, que a força. Opa, que diabo foi esse cachaça festa? Eu zoei o negócio todo aqui. Agora sim. Const force x vai ser igual. A gente vai pegar aqui o nosso delta x, certo? A gente sabe que esse lado aqui, que é a hipotenusa, vai ser maior que o delta x e o delta y, porque. Porque a hipotenusa é sempre o maior lado do triângulo. Então, quando eu pegar o nosso delta x e dividir pela nossa distância, vai ser um número entre 0 e 1, certo? Vai ser um número assim. Ou pode ser também que ele seja negativo por causa do delta x. O delta x pode ser negativo. Então, se o delta x for negativo, significa que ele pode ser um valor entre menor que zero, não, melhor dizendo, ele pode ser um número entre menos 1 e 1, certo? Então, esse resultado aqui, ó, esse resultado aqui, ele pode ser um número entre menos 1 e 1. Por quê? Porque o delta x pode ser negativo, só que quando eu pegar esse número negativo e dividir pela minha distância, lembrando novamente, como a minha distância é maior que o nosso delta x, um número é um decimal. É 0, alguma coisa. Então pode ser menos 0, alguma coisa, ou pode ser 0, alguma coisa. Ou pode ser simplesmente zero, se a posição do x do mouse e a posição do x do y, do posição do x do y, não. Que maluquice foi essa que eu falei? Possa ser que isso aqui seja zero se a posição x do nosso mouse e a posição x da nossa partícula seja a mesma. Então, nesse caso, o resultado seria zero, certo? E zero dividido pela essa nossa distância aqui seria igual a zero, certo? Então, vamos lá. Porque eu apaguei, não é para apagar. E aí eu faço isso vezes a minha velocidade em x. E aí vamos lá. Continuando, const, né? Const, force, y. Equals a delta y,
A gente divide ele pela nossa distância. E a explicação que eu dei para a força em x é a mesma para a força em y, então não vou repetir essa explicação toda. Qualquer coisa, pausa o vídeo aí, dá aquela voltada lá e vê de novo a explicação. Ou se você tiver dúvida, você posta aí nos comentários. Certo? E aí, o que a gente vai fazer aqui agora? Vamos pensar um pouco. Bem, eu vou fazer o seguinte. Eu vou. Tem uma coisa que eu quero mostrar, mas eu vou fazer de duas formas e depois eu vou mostrar o que eu quero mostrar, claro, né? Mas eu só vou mostrar o que eu quero mostrar depois. Eu vou fazer o seguinte agora. Se distância for menor que o mouse, né, que é o raio que a gente definiu do mouse. Se ela for menor, então vamos aplicar uma força aqui, menos igual. Perceba que eu tenho que aplicar a força, eu tenho que fazer o seguinte: mais força x, opa, diz ponto x aqui, ficou faltando, e aqui diz ponto y, menos igual a força y. Então perceba aqui o seguinte, que ao fazer isso, ao fazer menos significa que eu tô afastando as partículas. É uma força de repulsão, certo? Se a gente puder utilizar essa ideia da física, seria uma força de repulsão, porque o mouse está expulsando as partículas, ele está afastando as partículas. Então, quando eu faço menos, ele está fazendo o quê? Repulsão. Tá fazendo com que as partículas elas vão para longe. Se eu faço como mais aqui, ó, ele faz uma força de atração, ele atrai as partículas. Então, por exemplo, se eu fosse fazer um aspirador de pó e as partículas fossem partículas de poeira, por exemplo, eu teria que fazer mais para que o aspirador ele aspirasse, né, para que ele atraísse as partículas. Então ele seria uma força de atração, ele estaria sugando as partículas. Agora, se for um soprador, certo? Se eu estiver utilizando um soprador, então no caso eu estou afastando as partículas, então no caso é uma força de repulsão, certo? O soprador estaria falando: sai daqui, suas partículas do inferno, sai daqui, vai embora. Se não, eu vou fazer o seguinte: significa que a distância não é menor do que o raio definido, significa que é maior. Então, se é maior, as partículas têm que voltar para o seu devido lugar. Então, a gente vai fazer de novo esse cara aqui. Um novo delta x. Só que esse delta x a gente vai fazer o seguinte: a gente vai pegar a posição atual da partícula menos a posição inicial da partícula, que é start x aqui, e a mesma coisa pro y. Deixa eu fazer um Ctrl C, Ctrl V, que aí a gente já agiliza o processo. Delta x aqui, opa, o que foi que eu fiz aqui? Agora sim, delta x, aqui é y e aqui também é y. Bem, e aí o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer duas coisas. A primeira, se x for diferente de start x, então significa que ele não chegou ainda na posição de origem. Então, o que eu vou fazer? Eu vou subtrair para atrair essa partícula para a posição de origem. Ele vai fazer uma subtração para atrair ela para a posição de origem. Só que ele vai fazer o quê? Menos delta x. E aí que eu vou fazer? Perceba que dependendo do lugar, ó, por exemplo, se a partícula, se isso daqui estiver à esquerda de x, o resultado aqui vai ser negativo. Sacou? Por exemplo, vamos imaginar que a posição, a partícula se afastou e ela está na posição 50, certo? Em x.
Só que a posição que ela começou em X foi a posição 100. Então, 50 menos 100 vai dar o quê? Menos 50. Aí, quando eu faço menos 50 com menos 50, porque isso daqui eu estou decrementando, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer mais 50. Então, ele vai fazer com que a partícula vá para a direita. Então, a partícula vai andar para a direita. Por quê? Novamente, porque a gente fez essa conta e achou menos 50, esse operador aqui está dizendo o seguinte, que é o x vai ser decrementado de delta x. Então, quando eu faço isso, é como se eu fizesse isso, ó. Vai ser this ponto x menos delta x. Só que delta x é negativo, porque é menos 50. Então, menos com menos, mais. Então, ele vai somar isso aqui a mais 50. O que vai fazer com que a partícula vá para a direita, certo? É por esse motivo que a gente aqui faz, a gente decrementa aqui, a gente faz menos igual e não mais igual, certo? Porque se a gente fizesse mais igual aqui, iria fazer repulsão da partícula, afastando ela do ponto de origem. E o que a gente quer fazer é atração, a gente quer que ela vá para o ponto de origem, certo? E isso tem que ser dessa forma, porque a gente está primeiro fazendo. A gente primeiro está fazendo o quê? Está fazendo o valor atual da partícula menos o valor inicial dela, certo? Agora, se a gente fizesse o inverso, né, o inicial menos o atual, aí teria que ser mais mesmo, porque eu estaria invertendo a conta. Então, cd.y diferente. Ah, e tem outra coisa que a gente tem que fazer aqui. Start y, eu vou fazer a mesma coisa aqui, menos igual a delta. Tem outro detalhe aqui, a gente não sabe, a gente não pode simplesmente atribuir esse delta x, porque ele pode ser muito, um valor muito alto. A gente quer que ele vá se afastando, vá voltando aos poucos. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse número delta x aqui e esse número delta y e vai dividir por um número grande aqui. Então a gente vai dividir por um número grande para que o resultado seja pequeno e ele vá voltando em pequenas quantidades. Porque o que pode acontecer? Pode acontecer que esse valor aqui, ó, ele seja diferente, só que como a gente colocou esse valor muito muito pequeno, a gente não fez divisão nenhuma, as partículas elas podem ficar desajustadas, elas podem ficar tortas na hora de elas voltarem. Eu vou mostrar isso daqui a pouco na prática. Por enquanto, vamos fazer o seguinte, só para você visualizar o que eu quero dizer, eu vou deixar assim, só para você entender a cachaça que as partículas vão tomar. E depois a gente volta para cá. Bem, então eu acho que é isso. Depois a gente vai ter que fazer uma outra coisa aqui também, mas eu vou fazer depois. Por enquanto a gente vai deixar assim. Pronto, definir uma classe. Vamos definir agora o nosso método inicial. Vamos fazer um init aqui. Init, que vai ser o nosso método de inicialização. Vamos fazer o seguinte, vamos inicializar as nossas partículas. Então, para fazer essa inicialização das partículas, a gente vai fazer o seguinte. Vamos lá. Então, o que a gente vai fazer? Vamos utilizar a imagem data para poder fazer isso. Então, const, vamos fazer o seguinte: data deixe-me pensar se é isso mesmo que eu vou querer usar. Ou não. Eu acho que
Acho que vou ter que usar um mais de data aqui mesmo. Vou usar esse cara aqui. Tem duas formas de fazer isso aqui. Na verdade, pode até ter mais de duas formas. Pode ter muitas formas de fazer isso. A primeira é que a gente manipular os pixels pixel a pixel, né? Pegar lá e percorrer pixel a pixel e fazer a conta das posições das células que eu quero para poder verificar a transparência, o alfa, né, o canal alfa. Eu explico isso daí. Tem um vídeo que eu falo sobre isso, que é manipulação de pixel em JavaScript Canvas, né? Então isso, eu gravei um vídeo sobre isso. Vou deixar aí no card aí depois para que você possa, ou na descrição ou no card aí você vai visualizar, para que você possa acompanhar se você tiver interesse sobre manipulação de pixels em JavaScript Canvas. Bem, então, e a gente pode fazer assim ou pode fazer navegando pelas linhas e pelas colunas. Tanto fez como tanto faz, de um jeito ou de outro. O importante é que seja feito. Então, eu vou fazer pela manipulação de percorrer linha por linha, embora no vídeo lá eu mostre pixel a pixel lá. Mas hoje eu estou meio preguiçoso, então eu vou fazer por navegando pelas linhas e depois pelas colunas. Então vamos lá, let y igual a 0, ponto e vírgula, y menor que image data, ponto, height, ponto e vírgula, e mais mais, e não, y. Tanto usar aí, acabei fazendo assim. Então for left igual a x igual a 0, ponto e vírgula, x menor que image data, opa, image data, ponto width, ponto e vírgula, x mais mais. Bem, então o que está acontecendo aqui? Eu tenho um for dentro de outro for. Por que isso? Porque esse for dentro de outro for, ele vai percorrer as linhas. Então aqui, ó, em imageData, ele vai ter as linhas e as colunas. Então aqui eu vou percorrer a primeira linha, depois ele vai para a segunda linha. Depois que ele sair desse for aqui, claro, né? Depois que ele sair por aqui e voltar, ele vai para a segunda linha. Depois ele vai para a terceira linha. Só que quando eu estiver na primeira linha, eu vou percorrer todas as colunas daquela primeira linha. Depois todas as colunas da segunda linha. Depois todas as colunas da terceira linha. E por aí vai, certo? Então é por isso que a gente tem um for dentro de outro for. A gente vai percorrer a linha e todas as colunas daquela linha. Depois a gente vai para a próxima linha e vai percorrer todas as colunas dessa próxima linha. Então, para determinar a linha aqui, a célula que a gente vai utilizar, que vai ser a linha no array de data lá, vai ser const, eu vou chamar de wall, que é representando linha, vai ficar y vezes 4, porque lembra que eu falei que cada pixel tem 4 bytes lá ainda? Então, o que acontece? A linha atual vai ser dada por isso. Vai ser o y vezes 4 vezes a imageData.width. Por quê? Porque eu preciso saber o final da linha. Então, a primeira linha aqui vai ser 0. Então, tudo isso aqui vai ser 0. Então, eu estou na linha 0. Quando for 1, ele vai pegar 1 vezes 4, vai dar 4. E aí, 4 vezes a largura, que é 100. Então, vai dar 400. Então, eu sei que a linha número 2, né? A linha número 2, ela começa lá nesse 400, certo? E por aí vai. Por quê? Porque esse imageData aqui, ele é um array de uma dimensão só. Perceba que aqui é como se eu estivesse navegando por um array de duas dimensões. Só que aqui eu tenho apenas um array de uma dimensão só.
ele é unidimensional, esse data aqui. Ele me retorna um array justamente de uma única dimensão, porque ele contém todas as linhas e todas as colunas. Então, eu preciso fazer isso para poder saber em que linha, em que coluna eu vou acessar esse cara aqui, ó, para acessar o pixel correto, certo? Então, eu vou fazer agora a coluna. Já a coluna vai ser, vou chamar de call. Ela vai ser o seguinte, ela vai ser x vezes 4. Isso vai ser a nossa coluna. E aí o que acontece? Para acessar o canal alfa, vou colocar aqui o alfa, vai ser a nossa linha mais a nossa coluna mais 3. Por que mais 3? Porque esse cara aqui, ó, lembra que eu falei que cada pixel tem 4 bytes? O primeiro byte vai de 0 a 255, que representa o R de red. O segundo byte é o G de green. Ele também vai de 0 a 255. O terceiro byte, ele é o B de blue. E o quarto byte é o A de alfa, que vai também de 0 a 255. Então, é o padrão RGBA. O padrão RGBA, então são 4 bytes cada, só que o primeiro começa na posição 0, o segundo na posição 1, o terceiro na posição 2 e o quarto na posição 3. Então é por isso que eu somei mais 3. Se eu quisesse saber a cor, por exemplo, em G, seria mais 1. Em B, seria mais 2. Em A, é mais 3. Conseguiu sacar a ideia? Novamente, acompanhe lá o vídeo que eu fiz sobre isso, sobre manipulação de pixel em JavaScript Canvas, para você poder entender essa ideia melhor. Então, isso tudo aqui é um index, né? É o nosso index que a gente precisa acessar em data. Então, isso daqui vai ser o nosso index em data. Ele vai me retornar um canal alfa. E eu vou dizer o seguinte: se alfa, eu só vou criar uma partícula se o alfa ele tiver uma transparência maior que a metade, certo? Que é 128. Então, lembre-se, ele vai de 0 a 255. Então, de 0 a 255, eu tenho 256 elementos, porque eu estou contando o próprio zero. Da mesma forma, o nosso sistema é decimal, por quê? Porque a gente vai de 0 até 9. De 0 até 9 não é 9 elementos, são 10 elementos, certo? Porque você está contando zero. Então, se você contar o 0, 1, 2, 3, até chegar ao 9, você vai perceber que são 10 elementos. Da mesma forma, se você contar o 0 até chegar a 255, você vai perceber que você tem 256 elementos. Então, a metade de 256 elementos é 128. Então, eu vou dizer o seguinte: eu só quero criar uma partícula se o canal alfa, se a transparência dele for maior que a metade, maior que 128, certo? Lembrando que o valor 255 é o que a gente chama que ele é opaco. O valor zero é o que ele chama que ele é transparente, porque você vê, na verdade você não vê o objeto, né? Você vê o que está atrás dele. E entre zero, e entre transparente e opaco é o que a gente chama de translúcido. Então, por exemplo, um pixel que tem o valor no canal alfa de 128 também está dizendo que ele tem a opacidade, a metade, né? Mas ele não é transparente e também não é opaco. Ele é o que a gente chama de translúcido, certo? Que a gente consegue ver através dele, mas a gente também consegue ver ele. Sacar a ideia? Isso também eu falo lá nesse vídeo. Novamente, recomendo fortemente que você assista para que você consiga entender o que eu estou querendo dizer sobre isso. E por fim, vamos criar a nossa partícula. Então, a partícula vai ser adicionada então nessa posição x. Então, particles.push, vamos adicionar a partícula new
particle. E aí vamos passar as coordenadas. Vou passar x e depois a gente vai fazer uma outra coisa, y, certo? E é só por enquanto. Bem, o init está pronto. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um request animation frame aqui, invocando o nosso método loop. Então, quando eu invocar init, já vou estar invocando o próprio método loop. E aqui eu vou fazer o seguinte, vou fazer const request, request não, é loop igual a function. E aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um request animation frame. Request animation frame, invocando o nosso método loop. Que mais que eu vou fazer aqui? Vou pegar as partículas, então particles ponto for it, aí particle, e vou invocar o método particle.update, e depois aqui eu vou invocar particle.render, passando o nosso render context que a gente já tem acesso. O que mais? Por enquanto é isso. Vou fazer também aqui vamos obter aqui as dimensões do canvas. Width, canvas.width, height igual a canvas.height. E vamos usar o nosso render context para fazer um clear rect. Vou falar sobre isso daqui a pouco também, sobre esse clear rect, como a gente criar um efeito melhor sem utilizar esse cara. E aqui eu vou colocar o width, e aqui o height. Bem, aparentemente é isso. Se não gerar nenhum erro, depois que eu invocar o init aqui, ele tem que funcionar, ele tem que funfar, tem que fluir. Vamos ver se ele vai fluir. Fluiu, tá aqui, ó. Eita, diacho, ó. Tá funcionando a bagaça, ó, tanto de partícula como tá o negócio. Só que ele tá pequenininho aqui. Então, o que a gente vai fazer? Primeira coisa que a gente vai fazer é aumentar esse negócio aí, certo? Vamos afastar um pouco essas partículas todas aí. Vamos fazer uma multiplicação aqui na coordenada x. Vamos espaçar a coordenada x aqui. Vamos fazer vezes 11 aqui e vamos fazer vezes 11. Isso vai fazer com que a gente multiplique. A coordenada da partícula vai ser 11 vezes maior. Então vamos fazer isso. Vamos atualizar aqui para ver como é que está a situação agora. Ó, já melhorou. Olha só o que aconteceu. Já está aqui, ó. Mas olha só a bagunça que faz, ó. Olha só a bagunça. Que é o que acontece. A gente também pode fazer o deslocamento horizontal e vertical da partícula, né, das partículas. A gente depois vai ter que mexer nisso daqui para quando ele sair, ele não ficar. Esse negócio tá muito zoado aqui. Esse efeito tá muito ruim. Vamos melhorar esse negócio aqui.
Vamos começar. A gente pode fazer o seguinte. A gente também pode. Eu falei que a gente pode fazer um deslocamento. Vamos fazer um deslocamento só para poder ver. Aqui, por exemplo, eu posso fazer um deslocamento aqui, por exemplo, em x. Vamos fazer aqui mais 100. A gente desloca então as partículas 100 unidades para a direita e vamos fazer aqui mais 50 e mais 50 unidades para baixo. Vamos ver o que acontece aqui com as partículas. Ó, então olha só para onde ela veio. A gente também pode fazer isso, a gente pode fazer esse deslocamento também na partícula, certo? Bem, vamos colocar lá, em vez de colocar 100, como eu havia feito, vamos colocar 50, certo? Vamos colocar 50, porque 50 deve dar uma visão melhor. Cadê aqui? Vou colocar aqui 50, 50 de deslocamento, só para você poder também visualizar melhor. E a gente deixa assim, pronto. Deixa assim. Certo. Vamos lá. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos melhorar essa estrutura aí, porque esse negócio não está muito bom, tá muito zoado, certo? Então a gente vai fazer isso aí. Vamos ver aqui, deixa eu pensar onde é que eu vou mexer primeiro. Assim, vamos primeiro mexer aqui na volta dela. Perceba que ela tá, a cachaça dela tá louca, ela tá voltando de uma forma que não tá legal. Vamos já mexer nisso daqui. Aí, agora já tá voltando mais devagar, ó. Mas ela perceba que ela tem, ó, ela tem, ó, ela tá voltando, ó, voltando. A gente tem que mexer nisso daqui também, porque quando sai aqui, ó, ele fica com soprador ainda, ó. Então a gente tem que fazer o seguinte. Vamos adicionar um método aqui. Um método não, vamos adicionar aqui um evento de onLive. Tá, opa, o que é que eu fiz aqui? Eu deletei. Vamos colocar aqui um método, um evento. Window add event list, mouse out, coloca aqui mouse out, porque na hora que o mouse sair, que ele está mostrando isso aqui, né? Isso aqui eu quero, é esse cara aqui, pronto. E aí eu vou fazer o seguinte, copiar isso aqui para facilitar a nossa vida e vou atribuir os valores aqui de infinity. Infinity. Vamos ver como é que está agora. Vou chegar aqui e me afastar aí, ó. Agora sim, não fica com aquele, né, aquele exemplo de soprador. Agora sim, tchum, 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 tchum. As partículas estão aí funcionando. Perceba, vamos primeiro então resolver essa questão aqui. Isso daqui é como se ela, esse efeito acontece de soprador aqui, de ficar soprando. Por quê?
Porque a partícula ela sai da posição, ela é maior que o raio determinado pelo mouse, certo? Ele é maior, e aí ele volta. Só que aí ela volta e o mouse expulsa ela de novo. Então ela fica nessa vibração, indo e vindo, indo e vindo, indo e vindo, porque o mouse está expulsando e ela está voltando, o mouse está expulsando e ela está voltando. A gente pode também, depende do que você quer fazer, a gente pode ter esse efeito, ou pode ter um outro efeito, que é de quando ele vai se afastar. Ele não fica assim indo e voltando, vibrando dessa forma. Vibra de uma forma mais suave e dê a impressão para a gente que está parado. Então a gente vai fazer isso como? A gente vai fazer isso da seguinte forma. A gente vai adicionar um limite. Então o que que vai acontecer? Vamos lá. Eu vou utilizar o próprio. Cadê você? Aqui, para poder fazer isso. Eu vou ter que usar um let aqui e um let aqui, porque vou ter que reatribuir esses caras aqui. Então, o que eu vou fazer? Vou fazer o seguinte: eu vou fazer com que o limite seja igual ao seguinte: a mouse.radius menos a distância então o que vai acontecer aqui ó perceba ó, o nosso raio do mouse é de 100 unidades a distância ou ela vai ser maior que 100 ou menor que 100 ou pode ser que seja 100 então o que vai acontecer quando eu faço o radius aqui menos a distância se essa distância aqui certo ela é maior que o raio, ele vai retornar um valor negativo. Sacou? Ó, o nosso raio aqui, por exemplo, ó, o nosso raio é 100 do mouse. Se a distância é menos, é 150, por exemplo, vamos supor que fez essa conta toda da distância aqui, certo? E retornou para a gente 150. Então, se eu fizer menos 100, aí eu faço 100 menos 150. Isso vai ser igual a menos 50. Aí, que eu vou fazer? Eu vou dividir esse resultado aqui por mouse.radius, porque ele vai retornar um valor menor, um valor entre 0, certo? E 1. Ou menos 1 também, né? Um valor entre menos 1 e 1, dependendo do valor da distância. Porque o que pode acontecer aqui? O que é que vai acontecer aqui? Para ele retornar um valor maior que 1 aqui, significa que a distância tem que ser duas vezes o tamanho do raio. Certo? Então, por exemplo, se a distância for 200, então o raio que é 100 menos 200. Então, vai dar menos 100. Menos 100 dividido por 100 vai dar menos 1, certo? Então, é isso que pode acontecer. A distância aqui, essa distância aqui, para que essa conta toda aqui dê um valor menos 1, por exemplo, essa distância tem que ser duas vezes o tamanho desse raio. Então, aqui teria que ser, se o raio é 100, aqui essa distância teria que ser 200. Então, 100 menos 200 vai dar menos 100. Menos 100 dividido por menos 100 vai dar menos 1. Então, eu dividindo isso daqui, ele vai me dizer o seguinte, que se o limite, então, se o limite for menor que zero, então, se o limite for menor que zero, então, essa força em x, ela vai ser igual à força em y, que vai ser igual a zero. Então eu vou zerar. Eu vou deixar com que a força em y e a força em x seja igual a zero, certo? Então, basicamente é isso. Ele só vai aplicar uma força se esse cara aqui, ó, esse cara aqui, ele for um número positivo. Então, significa para isso acontecer, esse raio aqui tem que ser maior que a distância. Então, a distância tem que ser menor que 100, certo?
certo? Se a distância for menor que 100, então ele vai aplicar uma força. Se a distância for maior que 100, maior que o nosso raio, ele não vai aplicar força nenhuma, porque vai dar um valor negativo, e aqui a força em x e a força em y vai ser zero, certo? Então vamos lá fazer o nosso teste. Então, ó, fazer isso aqui, ó. Então ele não funcionou. Se eu ver se é o problema no cache. Não, não é problema no cache. O negócio, ele continuou vibrando ainda. Deixe-me ver o que é que eu errei aqui na minha conta, porque devo ter errado alguma coisa para que ele não funcionasse. Deixe-me ver aqui. O que é que pode estar errado? Tecnicamente, era para se o limite for menor que zero, a força em x e a força em y Vamos ver se ele está entrando aqui, só para a gente poder ver. Fazer aqui um debug, só para a gente ver o que está acontecendo. Deixa eu ver aqui o debug. Ah, o problema está aqui, ó. Ele está retornando o infinity aqui, certo? E por causa do infinity, o negócio não flui, porque dá tudo infinity. Então, temos que resolver isso. Temos que resolver isso aqui. Então, deixe-me pensar como é que eu vou resolver esse negócio aqui, que também não deve ser muito difícil. Vamos resolver isso aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Então o problema é isso. O problema é que ele dá um infinity lá, porque eu começo com infinity e aí ele não flui. Mas mesmo assim não faz sentido ainda, porque quando eu venho para cá ele deixa de ser infinity, ele deixa de ser aqui. Então vamos entender o que está acontecendo. Aqui vamos colocar um waypoint aqui para a gente ver. Ah, aqui, ó. Ele está como não, mas por quê? O negócio está zoado aqui por causa disso. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode mudar isso aqui, certo? Vamos mudar então. Vamos mudar então essa parada aqui. Vamos ver o que a gente pode fazer para melhorar essa ideia aqui.
Bem, então a gente pode, como eu falei, a gente pode mudar esse negócio fazendo com que ele não use esse valor de Infinity lá, porque esse cara só está atrapalhando a nossa vida. Então a gente tem que trabalhar de uma forma melhor e mais eficiente, porque não tá legal esse negócio, certo? Então vamos lá. Vamos voltar lá então, nosso código, para a gente poder pensar aqui. Vamos pensar um pouco. Qual é a melhor forma de a gente resolver isso aqui? O que a gente pode fazer? Como eu falei, a gente pode verificar se ele está infinito. E aí, ou então, deixa eu ver o que é que dá mais para a gente fazer. Ou então, a gente pode fazer o que aqui? Deixa eu pensar outra coisa que a gente pode fazer. Ou então a gente pode fazer isso daí, trabalhar. Vamos ver se é isso aqui, se isso resolve. Então vamos fazer o seguinte. Primeira coisa, cadê? Vamos, o problema tá aqui, ó. Tá com esse cara aqui, porque ele dá um infinity, porque ó, ele chega com infinity, e aí o negócio não foi da forma como deveria. Então o que a gente pode fazer? Opa! Fazer só um teste aqui, se mouse ponto infinity, opa, ponto x, number ponto isso, vamos fazer o seguinte. Eu ia usar lá para ver se o valor é finito, mas eu vou usar isso aqui. Se for igual a infinity mesmo, que aí eu faço o return infinity ou se mouse ponto a igual a infinity, a gente faz o return. Opa, é melhor a gente fazer o return. Vamos ver o que acontece. Desce agora aqui esse negócio. Deixe-me voltar para o console. Tirar esse breakpoint aqui. Vou botar aqui no console. E ele continua do mesmo jeito. E ainda zoou o meu negócio. Pô, então significa que não é isso. E vamos voltar o código como estava. E ele não funcionou. Então vamos voltar aqui e verificar o porquê ele está assim, desse jeito, e não do jeito que a gente esperaria. Então, basicamente, vamos verificar isso agora aqui. Então, estou desconfiando aqui. O problema pode ser esse limite mesmo aqui. Bem, o que que a gente pode fazer? Porque o problema todo tá com o limite ser menor que zero. Só que acontece, eu estou fazendo a força atribuindo a zero. Mas e se o limite ele não for menor que zero? Se o limite não for menor que zero, significa que eu tenho um raio que é maior que a distância. Então, o que que a gente vai fazer? A gente tem que pegar então o valor, a
proporcional ao limite, porque esse é o objetivo de ter um limite. Então, é aqui, ó, que está o problema. O problema está justamente aqui. O limite é que tem que ser reconfigurado para zero aqui e não a força. Por quê? Porque se a distância for, escute bem, se a distância for menor que o raio, eu tenho um limite proporcional a isso. Então eu vou fazer essa força vezes esse limite proporcional que eu tenho. Certo? Novamente, perceba por quê. Ó, de novo. Vamos imaginar que essa distância aqui é menor que o raio. Então esse número aqui, ó, vai ser um número que vai ser, se aqui é 100, e se essa distância aqui é menor que 100, menor ou igual a 100, então significa, por exemplo, se for 90, então vai ser 100 menos 90 vai ser 10. 10 dividido por 100 vai dar um décimo, ou 0,1. Então, o limite aqui seria 0,1 e eu iria aplicar esse limite à força. O limite vai fazer isso. Sacou a ideia? Então, o limite ele vai permitir que eu controle a força. O que eu estava fazendo de errado era que eu estava reconfigurando o valor da força, mas na verdade não tenho que reconfigurar a força, eu tenho que reconfigurar o limite. Porque se o limite for menor que zero, aí a força aqui vai ser zero. Mas e se o limite for maior que zero? Significa que é um limite aceitável. Então eu tenho que multiplicar aqui pelas forças para que a força seja proporcional ao limite, para que ela esteja dentro do nosso limite. Conseguiu entender a ideia? Agora, se a gente chegar aqui, vamos executar esse negócio. Pronto, foi? Foi. Pronto. E agora, se a gente fizer, agora sim ele funciona, agora sim, ó, maravilha, né? Funciona. Só que ainda tem um detalhe, ele não tá igual ao nosso exemplo que eu publiquei, né? Porque tá faltando ainda conectar, fazer o sistema estelar aqui. Então, para a gente fazer o sistema estelar, a gente vai precisar conectar os pontos. Então vamos para cá. Vamos criar aqui um método chamado connect, que vai conectar os pontos. Então const connect. Ah, sim. Antes de fazer isso, vamos observar uma coisa. Ó, aqui ele não dá para gente um rastro, ó. Ele não faz. Ele vai seco, ó. Ele vai como uma bola de gude. Vai seco, ó. Ele vai ser. A gente pode fazer um efeito um pouco melhor, um pouco mais elegante. Então a gente dá para adicionar um raspo aqui e isso faria com que as nossas partículas ela tivesse um efeito um pouco mais elegante. E como é que a gente vai fazer isso? É muito simples. A gente vai remover aqui do nosso loop o clear rect e vai adicionar aqui, ó, um render. Opa, não é um return. É um render context ponto fill style com a cor RGBA de 000.0 ponto não, vírgula 0.1.1. E aí a gente faz um fio rect, a gente faz um retângulo preenchido de forma transparente e isso vai nos permitir a ter um efeito de rastro, certo? Como se a partícula deixasse um rastro. Quer ver? Vamos aqui para a gente testar. Ó, como ficou mais legal. Ó, ela dá esse efeito de rastro, ó. Ó, ficou muito mais interessante aqui. Ficou mais interessante, ó, o efeito. Ó, ó.
Perfeito. Vamos fazer então o nosso connect? Então aqui o connect. A gente vai fazer. Ah, eu vou chamar o connect aqui também. Connect e vou passar para o nosso render context. Vou dizer aqui que aqui tem um render context. E aqui vai ser render context. E aí, para a gente fazer isso, para a gente ligar os pontos das partículas, o que a gente vai fazer? A gente vai cruzar partícula com partícula. A gente vai percorrer o nosso array de partículas duas vezes, fazendo com que a gente faça uma combinação de partícula com partícula. Só que o que acontece? A gente não vai cruzar partículas de mesma posição, porque a partícula da mesma posição é a própria partícula e a gente não vai ligar a partícula com ela mesma, a gente vai ligar partículas diferentes. Então a gente vai fazer o seguinte: for let i igual a zero, len. O len vai ser o mesmo para as duas, porque particles é um array que tem a mesma quantidade. Já que eu vou cruzar as partículas com elas mesmas, o array é o mesmo. Então, o tamanho também. E aí eu vou fazer o seguinte: eu vou chamar aqui, eu vou chamar aqui a primeira partícula, então particles na posição i, e eu vou fazer um outro for aqui, fazendo let, porque o objetivo é cruzar essa primeira partícula. Análise combinatória aqui, a gente vai fazer uma combinação, então vai ficar, nesse caso, essa primeira partícula vai cruzar com todas as partículas menos ela, porque as partículas de mesma posição não serão cruzadas. Então J menor que len, porque as partículas têm o mesmo tamanho. Ponto e vírgula, J++, e aqui eu vou pegar B, const B, particles na posição J. Só o que acontece, como eu falei, partículas iguais, elas não vão ser. Então aqui eu nem preciso começar na posição 0, porque eu já estou começando na posição i, a posição 0. Então a partícula A e a B seria a mesma. Então aqui eu começo na posição 1 e verifico o seguinte: se i for igual a j, continue, porque esse cara não interessa. E aí a gente vai fazer o seguinte: a gente vai então obter a distância, const delta x, opa, const delta x igual a b.x menos a.x. E aqui o const delta y, que é o nosso delta y, vai ser o b.y menos a.y. E agora a gente vai calcular a nossa distância. Então, const distance. Então, distance vai ser sqrt, que vai ser a distância entre os pontos, delta x ao quadrado mais delta y ao quadrado. Então, vamos fazer: se dist menor que 13, por exemplo. Vamos colocar aqui um número aqui, 19. Se a distância for menor que 19, então a gente vai ligar os pontos. Então vamos fazer render contas, ponto save, depois render context, ponto restore. Vamos ter que fazer aqui render context. Render context.struct style
Bem, aqui no caso da cor, fica difícil saber qual cor que vai utilizar. Então, pode ser da primeira ou da segunda partícula, mas como a gente está usando as partículas tudo da mesma cor, a gente não está fazendo elas coloridas, então não importa. Eu vou pegar aqui a partícula A como referência, mas vamos supor que você trabalhe com partículas de cores diferentes, então você pode querer, sei lá, aleatoriamente escolher a cor da partícula. Begin test. E aqui a gente vai fazer um render const.move to, mover as linhas aqui a.x, então vamos mover para o a.x e depois para o a.y e vamos fazer um render context.line to. Vamos fazer aqui um b.x, vírgula b.y e por fim a gente vai ter que fazer um render context.closeFast. Então, nesse caso, é obrigatório você fechar o path porque o struct render context.struct ele não fecha implicitamente o path. Então, você precisa fechar. Certo? Então é isso. Coloquei pronto. Pronto. Agora vamos executar. Se tiver tudo certo, ele vai ligar os pontos fazendo ó, o efeito estelar. Certo? Ó, já ficou melhor o efeito. Ainda, a gente ainda pode mexer nisso. Vamos mexer aqui na distância. Então, perceba. Quanto maior esse número aqui, certo? Quanto maior esse número, mais ligações nós vamos ter, certo? Porque aí a distância que a gente está comparando, ela está sendo maior e mais pontos está sendo coberto por mais pontos. Então, por exemplo, ó, cadê? Então, por exemplo, esse ponto aqui, ó, que estava aqui, né, que não está mais. Se a distância for maior, ele pode acabar ligando com os pontos que estão aqui. Então, perceba, ó, aqui, ó, tem esse ponto aqui. Não tem como eu mostrar por causa do mouse. Mas esse último ponto aqui que fica no L e esse ponto que fica aqui, se a distância daqui até lá, se eu colocar que vai ser menor que a distância dessa daqui até lá, mais um, né? Porque tem que ser a distância maior. Ele vai ligar daqui para cá e vai fazer um monte de ligação. É, vamos fazer essa brincadeira só para a gente ver como fica. Então, aqui, por exemplo, vamos colocar aqui 30, só para você ver a ramificação que fica. Olha só o tanto de coisa que vai fazer. Olha lá, já ligou. Olha o tanto de ligação que foi feita. Vamos mexer mais ainda? Vamos colocar aqui 100, só para você ver. Que vai acontecer? Olha só o que ele fez. Ele zoou o negócio e aí fica muitos pontos aqui, ó, como o negócio fica zoado. Ó, até que cria um certo efeito, né, que a gente passa aqui com o mouse, ó, ó, o efeito que ele cria. Mas isso daí fica também muito pesado pela quantidade de ligações de partículas também. Aí a gente teria, para ter esse efeito, a gente teria que fazer otimização no canvas. Eu prefiro colocar um valor aqui menor, tipo um 13 ou um 11. Vamos ver, um 13 a gente colocou 19 e aí a gente pode colocar um 13 também. Ó, já ligou. Agora isso está mais parecido com o exemplo que eu mostrei, que eu publiquei. É claro que o exemplo que ele não fazia isso, não ficava paradinho assim, esse fica, por causa do efeito do limite que a gente colocou, e também o efeito de rastro, que aí ele deixa um rastro na hora em que as partículas viajam. A gente também poderia. Ó, ela ficou parada aqui por causa do raio, o raio fez com que ele parasse, mas se eu tirar, ela vai. Ó,
Dá para a gente ir movendo as partículas aqui, ó, e fazendo com que elas, ó, opa, volta, vai para onde? Volta, vai para onde? A gente pode afastar as partículas, ó, apenas encostando aqui, ó. Bem, e aí a gente poderia também, quem sabe, no afastar das partículas, mudar de cor, né? Poderia as partículas serem mudar de cor, mas isso daí é para uma outra brincadeira. Deixa até caso você queira você mesmo fazer. Então, essa foi o nosso primeiro vídeo da nossa série Labs. E se você gostou aí, você posta nos comentários, dá aquele like, inscreve no canal para que você possa ser notificado das novas brincadeiras que forem sendo publicadas. E por hoje é só, fico por aqui e foi.